todos os anjos do céu se regozijaram e entoaram louvores quando o menino, o Cristo esperado, nasceu. Eles anunciaram o nascimento a Maria na privacidade do seu próprio lar. Eles cantaram e anunciaram nas alturas em Belém, e todo o céu se encheu de incontida alegria naquele glorioso dia. Mas, há muito tempo atrás, antes que a Terra existisse e antes que Deus ordenasse que cada parte do universo fosse criada, o Eterno Deus planejava algo, enquanto os anjos aguardavam maravilhados. Chamadas homem, ele se ofereceu para tomar sobre si as culpas da humanidade até a morte. Os anjos estavam admirados com este fato. Destinado ao mundo experimentar a alegria que os anjos expressaram quando Cristo nasceu. O pecado sorrateiramente atingiu o homem, e com o pecado veio a justiça de Deus e a promessa de que, no devido tempo, Deus enviaria o seu Filho. E os anjos entoaram hinos de louvor. Mas um dos anjos pôs-se
Deus queria ser. E assim entrou no mundo a marca do pecado, tentando destruir o grande plano de Deus. Seu filho. Essas palavras ecoaram através da grande expansão da eternidade. O querubim, que guarda a santidade de Deus, exultava maravilhado. O serafim, que canta louvores ao Deus Todo-Poderoso, estava igualmente extasiado. Os anjos, que cruzavam o céu com mensagens, se encontravam em pequenos grupos, tentando descobrir as razões por que o Filho de Deus se tornaria um homem. Glória, vem razões pra tal história.
nosso amigo ser, pois nada tínhamos de valor. Não houve demora na preparação do nascimento do Filho de Deus. Gabriel, o chefe dos anjos mensageiros, foi enviado para trazer boas novas a uma jovem moça chamada Maria. Ela não podia acreditar no que estava ouvindo. Não posso crer, é só... Deus, porque com Deus nada é impossível.
No céu, ele é conhecido como patriarca dos tempos, o Senhor Deus onipotente. Na terra, no entanto, ele precisaria de um nome que o identificasse entre os homens. Um outro problema também surgiu. José estava um tanto embaraçado, pois não podia entender que a criança que Maria tinha em seu ventre foi gerada pelo Espírito Santo. Deus enviou então um anjo para esclarecer José sobre este fato e lhe dizer também o nome que Deus escolhera para o seu filho. Deixa o bom José tão sozinho ali a meditar, sem nada entender, tão confuso fosse a descansar. Se aproximava o dia do nascimento de Jesus, saiu uma ordem por parte do César, do Império Romano, cujo nome era Augusto, para que todos voltassem à sua cidade natal para se alistarem. Era uma viagem longa e difícil para uma mulher que teria um bebê dentro de alguns dias. Mas, finalmente, chegaram a Belém, em busca de um lugar onde pudessem se repousar. Aquele que criou todas as coisas, aquele que num simples desejo comandava os céus, nasceu em um lugar humilde, seu berço, uma manjedoura. O seu trono em grande majestade e esplendor, santos anjos entoavam cantos de louvor ao Senhor. Isso para Cristo.
pastores a guardar, rebanhos com prazer. Cristo chegou, anjo, e me salvou. Após aquele glorioso momento de louvor, os anjos estavam cheios de alegria e maravilhados com tudo aquilo que estava ocorrendo na terra. O tempo e a eternidade haviam se encontrado, o finito e o infinito também. O eterno propósito de Deus estava ali, nos braços daquela jovem mãe. Yeah.
não há sombras no céu. A luz e a verdade resplandecem todas as partes. Mas, vejam, ali na estrebaria, a fraca luz mostra uma sombra assustadora. Por um instante, um pequeno temor paira no ar. Os pés da manjedoura refletem uma sombra. É a sombra de uma cruz. Imediatamente, a atenção de todos foi dirigida para uma grande estrela que brilhava no céu azul. Alguns sábios do Oriente reconhecem que aquela estrela era o sinal do nascimento do Rei dos Reis e assim começaram sua caminhada para Belém. Seu jornal de ar.
distância que devem pegar. Em breve hão de chegar ao lugar onde está Jesus o menino. Reinos em supremo Deus, foi a canção que soou pelos céus. Os magos queriam Jesus adorar, oh, que prazer sem par. Palácios buscaram achar o Deus bendito de glória sem par. O rei Herodes também sem tardar mandou a Jesus procurar. E a estrela seguiu a brilhar e os magos puderam Jesus encontrar. Ofereceram presentes de amor e a Jesus ali adoraram. Reinos em supremo Deus, foi a canção que soou pelos céus. Os magos queriam Jesus adorar, oh, que prazer sem par. Nos momentos que se passaram, nós focalizamos o nascimento de Jesus, visto lá do céu. Embora os anjos tenham participado dessa história, o motivo principal do Natal é toda a humanidade, que significa eu e você. O nascimento de Jesus e sua morte também foi por causa dos nossos pecados. Pecados que roubam todo o nosso tempo e frustram todos os nossos sonhos. Se o tempo em tua vida passa e os sonhos vãos te iludem, se o bem que queres ter, tu sentes envelhecer e desaparecer. Se em trevas estás e a luz te cega e te tentas esconder, estás a lamentar. Se pelas asas da vida seguindo vais, sei que nada de bom possa te acontecer. E os sonhos teus aos poucos tu sentes desvanecer. Se vazio está Deixa teu sonho vai.
Mais de 2000 anos se passaram desde que Jesus nasceu em Belém. Milhões de homens e mulheres têm feito o mesmo que os sábios do Oriente fizeram. Descobriram que quando estão adorando Jesus, estão diante de um Deus que é mais que um bebê, mais do que um homem. Estão diante de um Salvador. E toda vez que alguém recebe Jesus Cristo como Salvador, o Senhor diz que há grande alegria no céu. O próprio Jesus declarou: na verdade, vos digo que há grande alegria no céu quando um pecador se arrepende dos seus pecados. Aceitando Jesus agora, você vai encher de alegria o seu próprio coração, vai alegrar o Natal dos homens e vai, sobretudo, alegrar o Natal dos anjos.